Na hora que ele levanta, você vai ver. Ele vai levar uma bala. Dá oi, dá oi. Você tinha 7 skills. Muito mais. Muito mais. Que foi, Guigão? Muito feio. Não tá dando, não tá dando. Tá dando não, né, velho? Não tá dando, né? Vocês nem colocam, mas eu não. Mano, meu kit tá assim, pantufa, meia fricô, tá ligado? É o outfit do dia. Blusinha aqui que mamãe deu, tá ligado? Pra não Cadê? Passar frio. Mostra pra mim. Blusinha que mamãe deu pra não passar frio. Acho que se eu sair na rua com essa meia aqui, eu vou achar 100 conto no chão, assim, papo. Sério. Essa meia aqui dá sorte, pô, é papo. E aí, maluco? Tá mó frio, né, tio? Você é louco. Ai, Zica, sério, velho. Esse frio aqui é de machucar, velho. Machuca demais o neném, velho. Só vai sair esse frio segunda-feira e olha lá, tio. Tchau, tchau. É segunda-feira, né? Segunda-feira, mano. E olha lá, tio. E olha lá, porque eu dei mais uma olhada ali no clima. Papo, o bagulho vai estar rajado. Ô, teve lugar que nevou, mano. Sim, eu vi, Gramado nevou, né? É. Cara, eu vi um vídeo de um gaúcho. Tá ligado quando você faz assim na neve? Aham, aqueles anjinhos na neve, né? O cara tava fazendo isso na neve. O anjinho ou aquele... O ficar batendo... Pulando aqui? Tipo, com a perna assim, tá ligado? É, tipo, ligado. Como se fosse um polichinelo, é. Aí o cara tá fazendo isso na neve, tipo, bebendo chimarrão, assim, o bagulho. Que roleplay, viado. E eu aqui, dormindo com 3 edredom, parece que tô te dando mais facada, assim, velho. Tanto frio, papo reto, ali. Tu tá ali no quentezinho e pá, nem tu sai, mano. Nossa, parece que eu tô no Alasca, papo reto. Eu sou manauara, velho. Sai fora, velho. Vivo no calor, porra. Tá curtindo um Dragon Ball aí, João? Sim. Os caras não gostam de ver quanto é Dragon Ball, velho. Você é louco, Dragon Ball é hype. E você não sabe, a abertura inteira você tá morto por dentro. Sim, não teve infância. Canta aí, Abenjo, vai. Não. Essa música começa a acalmar minha alma, assim. Ela te pagava, meu coração. Que? Se eu te pagar, você não fez, velho. Que isso, não, velho? Não, você não gosta da música, ô Guigo? Cara, eu gosto. O problema é você, você não entendeu. Pô, aí ele falou, não quero que nem que me pagarem. Aí eu falei, se eu te der uns 50 contas, assim, você não canta. Não. É porque você não teve infância, seu verbo. Pessoal, começou! Aqui. Eu vou responder isso aqui, tá ligado? Vai sair, vamos no level, no level. Eu tô longe, Guigo. Tô trepando. Ah, ele vai parar. Merda, mano. Achei que ela tava sem, mano. Vai, horroroso. Boa. Boa, guys. Só quero ver um, só ver. 4K. Vocês podem jogar pra matar o Olaf e ele sem roubar, viado. Ele tá com low, Olaf. Cara, me deu W. Tá. Sai, não precisa fightar. Dá pé pra ele. Pera cá. É o que eu vou tirar ele daqui. Vai aqui pra baixo, vai. Vai aqui pra baixo que é nosso. Vai saindo? Me dá pé pra fora. Tô aqui. Aí eu queria muito acertar isso, velho. Vamos pro Drake. Boa. Fala Drake lá que eu vou fazer o wave top. Eles não contestam, não. Eu vou bater no barulho pra mim. Eu posso entrar. Só volta aí que eles ganharam tudo, velho. Eles gastaram tudo. Ó, o Guigo tá sendo pego. Tem como te dar pé. Ó, o 7, mata o 7. A gente ganha isso aqui. Eu tenho esteira aqui. Ó, Camille. Sem flash ela, só matar. Zig. Flash saindo. Zig. Deixa a kill aí, pelo amor de Deus, não tem uma, velho. Sai ainda no flash. Tô indo. Bora. Sai, Guigo. Jojo. No seu time. Ok, eu tô atrás, eu também. Pode ir, Juju. Ah, eu paro eles aqui, ó. Matei o Zig. O Olaf tá morto aqui. Só faz o Drake se passa? Não, matei esse cara. Matei ele. O Zig tá morto. O Olaf também. O Camille tá out aqui, Vai correr. Camille tá out e Syndra sem ult. Eu tenho ult, tá? Sem flash. Sem stun, Syndra. Só leva os 3 inib e sufoca eles na wave, mano. Eles têm que engajar em nós, não a gente neles. É que eles, tá, é que eles clean a wave bem rápido, tá ligado? Não, mas eles não vão clear super minion não, pai. Ó. Se matou. Mata ele. Mata a Camille também. Segura. A Camille flashou em mim. Ai, não quero morrer! Chita! Socorro! Tira a banche dela? Me ajuda aqui? Eu peido?
Ninguém quer tirar a Banshee da Camila, então, pra fazer play. Ah! É GG. Não vai, né? Eu quero morrer. Eu tenho esteira aqui ainda, tá? Ah, GG aí! Pega os links. E aí, mata os caras, mata os caras. Aqui, ó, Camila, mata a Camila. Ah, GG. É louco, que jogo feio do caralho. Oh, Chico de Oshiba! E aí, Gigão? E aí, pai? Jogou, hein? Será? Cê é louco. Mal game de compadre, hein? Vou falar pra tu. Vai pro reto. Tá difícil de pegar uma killzinha, hein? Porra, complicado, hein? Eu não quero deixar aqui pra mim, hein, viado? Se não rouba o barão ali, ia azedar o game, não ia, não? Ia ficar complicado. Não, só a sua tá... O cara perdeu o patch, mas depois perdeu o patch no... Esse jogo aqui tá eu e o Titã farmando status. Olha o farm dele, mano. Várias horas dá pra nós fartar, senão isso aí só quis ficar na moral, mano. Ô, papo reto. A hora em que os cara... Que nós tava gigantesco, que nós queria gripar aquela Wind Soul ali, sabendo que nós ganhava os bagulhos, eu já queria socar meu monitor. Mano. 20 minutos de game eu tava 0-0-0-0-0-0-0 com 800 farm. Tá ligado? Ó, quem chegou? O pai. O pai. Pois. 80% do CBLOL é Otaku. É isso. E eu não jogo com Otaku não, mano. Ah, mas pra 90. É! Você é o mais de todos? É, eu só vejo Dragon Ball, mano. Mentiroso. Mentirosinho. Oh, não, mentirosinho. Toda vez que eu chego, você tá vendo um anime diferente. É, mentiroso. Eu vejo, fica, nossa, essa temporada nova de anime. Muito boa, é sério. Hoje você vai jogar contra o Trigão. Os caras conseguiram... Ah, o Trigão é bom, velho, sério. Assim, eu pedi uma camisa e um autógrafo do Trigo antes dele ir pro Worlds. Porque quando ele ficar famoso vai ser foda de conseguir os bagulho, mano. Tu viu o cara jogando, mano? Matou 18 coco contra o Flamengo, você viu? Era quentinho demais, velho. Não, e aí a hora que ele foi pro Worlds a gente vai falar, nossa, a gente tinha ele aqui... Sim, promessa. Continuou com o Titã, é, que bosta que vocês fizeram, hein, velho. Como é que é, amigo? Você fala que o Trigo é? Deixa ele perder o Trigo. Ah, um talento, né? Um talento. Sim, um talento. Terceiros. Perdemos um talento. Vivo. Vai começar. Iniciou. Boa sorte, guys. Muito obrigado. Ô, vamos ganhar rápido aí, tá ligado? Vai. Quero comer. Ficar em paz. Eles são de clientes exóticos. Eles têm mais entre aí. Ah, eu vou subindo no mid aí, velho. Ó, ele tá fazendo. Tô subindo. Eu corto ela. Vocês matam? Eu não. Ó, ela vai pular em mim, spa. Pulou. Tô aqui. Dei stun nela. Ó. Tem o Ken. Ela não tem outro stun. O Renato tá em mim. Deixa aqui. Matou. Pô. Tá sem flash. Protege top. Vamos. Lá vem gente, tempo lá. Ele tá descendo. Não, eu vou ter parado no bot, mano. Senão tá aqui. Ele só morre, mano. Ele só morre. Brown não tem flash também. Tá, mas sim. Ó, oh, Anida aqui em mim. Tô fazendo ela não tem stopwatch. Eu tenho ult, tá? Tô chegando. Só vai ter embaixo. Vai Nida. Eu tô enchendo o saco dos dois mid aqui. Só mata ela. Ó o TP, não dá o... bem. O EZ tá sem EZ. Tem o rio. Matei ele. Vai pra baixo. Tem flash da Irelia já. Irelia tem flash já. Eu tô morto. Gigo não matei Irelia. Não, eu gastei ult. Flash da Irelia. Vai vazando. Caralho, como é que a gente perdeu isso, viado? Cara, tava morto já. Eu chego também. O Brown chega antes, tá, Gui? Tá, eu tanco muito ainda, pô. Já perdeu a ult. Irelia não tem flash. Os dois morreram, bot. Eu desço, velho. Quer precisar de TP? Não, não. Ela tá sem flash. Dá pra ir Baron, guys, se esse cara morrer? Que não. Pera aí. Guys, tepa. Mata o Brown. Se a gente matar eles, é Baron, mano. Se matar eles, é Baron. Me pila, vou morrer. Cais. Eu tô chegando com ult, guys. Vai slow. Saí. Cheguei. Vocês ganham, você matou? Nice! Achei. Tá, eu vou dar DPS e a gente vira no Leon. Dó ali. Tô indo? Vai no Brown mesmo. Volta. Eu tô muito louco. Tá muito ruim já o bagulho, velho. Tô morto. Já pelou, filho. Nossa, filho. Você morreu? Morri. Sai. Só perdemos, pá. Acho que não. Tô indo, tá. Tô indo. Engraçado, beleza. Tá de boa, foca também. Maleta também. Trigão tomou. Fica o mundo pocão. Posso só ultar aqui, mas o Brown vai shieldar. Ó. Sem flash, Renek. Vai slow. Olha o Brown. Entra aqui. Tem todo mundo. Mata ali do Brown. Mata o Renek. Olha ele. Só me pila. Mata ele. Sem flash. Mata ele. Guys, eu tô out, véi.
O EZ tá dando muito dano, velho. Sim, deu 600. Tem que vazar, mano. Caralho, o cara tá gigantesco, viado. Ó, a Nida ali. Me matou. Você matou ela? Ela tem zone, tá? Só não toma GG, só não toma GG. Vai saindo. Suave. O teu EZ lá atrás. Flash da Irelia. Tá, vazei. Deixa na Irelia. Irelia. Só acerta a ideia. Eu não consegui dar a zone, velho. Já deixa, pega a vida. É GG. Minha game. É GG. Caralho. Os caras tinham, sei lá, viado. A gente deve ter trollado em muita coisa, não é possível, velho. É um gigantesco, viado.